Os contatos que acontecem por sonhos, enquanto estamos dormindo, como saber se é real ou se é sonho? Bom, enquanto você não sabe, né? É porque sua mediunidade está muito primitiva, tá? Enquanto você não tem certeza das coisas, você não tem certeza das coisas, tá? Coloca no papel como possibilidades. Porque quando você tiver uma mediunidade mais profunda, você não terá nenhuma dúvida. Né? Não haverá sonho, haverá uma vivência real. Né? A projeção astral verdadeiramente consciente, ela é exatamente como você está aqui. Você atua, age, você vai se acordar. Você está acordado lá, você não está mais dormindo. Né? Você é uma entidade que está acordada. Como se você está acordado aqui agora, tudo é real. Não tem nada de ilusão aqui. Tudo é uma realidade física. Né? No plano astral também. Isso vai acontecer dessa forma. Tá? Então, enquanto você tem dúvida, é porque a mediunidade está muito primitiva ainda.